And you ask me what I want this year, and I try to make this kind and clear, just a chance that maybe we'll find better days. 'Cause I don't need boxes wrapped in strings and designer love and empty things, just a chance that maybe we'll find better days. So take these words and sing out loud, 'cause everyone is forgiven now. 'Cause tonight's the night the world begins again. I need someplace simple where we could live, and something only you can give, and that's faith and trust and peace while we're alive. And the one poor child who saved this world, and there's 10 million more who probably could if we all just stopped and said a prayer for them. So take these words and sing out loud, 'cause everyone is forgiven now. 'Cause tonight's the night. O casamento, Matheus, ele é um jardim. Viu, Paulo? Só que esse jardim é os dois que vai cuidar. Não tem um só para cuidar do jardim. Um só não dá conta dele. Entendam isso, o casamento ele é um jardim. E depende do jardim de cada um de vocês. Cada um tem o seu jardim. Tem jardim que tem muitas flores, né? Tem vários tipos de flores. As flores têm espinhos também, mas ela não deixa de ser flores, né? Eu quero te dizer que no casamento tem muitas coisas que pode às vezes não agradar, mas a gente tem que saber como cuidar dele. Se você pegar o teu casamento e você simplesmente não cuidar dele, ele pode ser danificado por várias coisas. Pode vir as pragas, que são os insetos, e começar a murchar as folhas todas. Se você não souber regar ele, vai deteriorar. E assim é o casamento de muitas pessoas. Muitas pessoas perdem seu casamento, muitas pessoas fica vivendo uma vida já de aparência, porque não cuidou do jardim, deixou ele perecer. Mas eu quero te avisar uma coisa: se seu jardim está assim, ainda há uma raiz nele, não há? Então ainda há meio de você chegar e cultivar de volta e colocar nele a água da vida, meu. Pedir ao Senhor que alimente o seu jardim, para que ele não venha a perecer. Existem muitos casamentos falidos, né? O que falha um casamento não é a falta de dinheiro. O que falha um casamento é a falta de amor, de compreensão, de carinho, de entendimento. Diz o texto que vocês passaram a ser um só. Um só. Então tem que ter um entendimento. Just a chance that maybe we'll find better days. So take these words and sing out loud, 'cause everyone is forgiven now. 'Cause tonight's the night the world begins again. I need someplace simple where we could live, and something only you can give, and that's faith and trust and peace while we're alive. And the one poor child who saved this world, and there's 10 million more who probably could if we all just stopped and said a prayer for them.
Matheus e Paulo, olha para cá. Que o Senhor abençoe e guarde a vida de vocês. E permaneça o seu Espírito sobre a vida de vocês. Vai em paz. Deus abençoe. Stuck on me and my laughing eyes. I can't pretend though I try to hide. I like you. I like you. I think I felt my heart skip a beat. I'm standing here and I can hardly breathe. You got me. My hand is just so sweet. And that crooked smile of yours, it knocks me off my feet. Oh, I just can't get enough. How much do I need to fill me up? Imagine what it is.